Aqui é permitido, não existe nenhuma restrição à pregação do Evangelho, por ser um país assim declaradamente cristão, então você pode falar de Jesus, embora as pessoas não tenham ideia de quem ele seja. Então é livre você falar. A questão realmente são restrições, por exemplo, quanto a barulho. Então a gente não pode, ou mesmo abordagem. Aqui eles prezam muito pelo espaço deles. Então quando nós fazemos evangelismo de rua, então não podemos usar nada que faça barulho, nada que vá importuná-los, né? Digamos assim. Então nada que faça barulho, você tem que pedir uma autorização muito previamente, com muita antecedência, para fazer qualquer coisa assim que vá usar caixa de som, qualquer coisa. E com o risco deles não concederem por causa do barulho. Mas você pode ir na rua. Então a gente já fizemos, principalmente em banca de livro. O esloveno gosta muito de leitura, ama ler. Então, nós colocamos bancas de livros muitas vezes para alcançá-los, né? Através de livros, distribuição de livros. Nem todos se interessam em passar, mesmo sendo gratuito. Mas aqueles que passam e param, a gente consegue entregar livros, né? Livros cristãos, que traduzidos aí para a língua eslovena, e conversar com eles. Então, quando a gente vai para a rua, é sempre uma abordagem mais, vamos dizer, silenciosa, mas tentando se aproximar das pessoas para conversar, né? Assim, espontaneamente. Mas é difícil. Eles realmente não dão atenção, eles não param muito. São poucos que param para ouvir quando a gente está nessa abordagem de evangelismo de rua. Mas é permitido. Você pode falar, você pode compartilhar, pode falar com a criança. A exceção na escola, não, né? Você não pode entrar no ambiente escolar e falar. Isso não é permitido. Falar com as crianças dentro do ambiente da escola. Mas na rua, sim, você pode estar compartilhando com o pai, falando com a mãe, com a criança, assim. Sobre a pobreza, aqui existe um bem, esse bem-estar social muito bem promovido pelo governo. Então, a educação e a saúde são acesso gratuito. Você pode acessar, no caso, o cidadão esloveno, né? Ele tem esse direito, paga só pequenas taxas. Agora, você não consegue, ainda herança do comunismo, né? O comunismo tentou manter essa igualdade, digamos, entre aspas, de status social das pessoas. Mas hoje em dia você consegue ver um esloveno que tem dificuldade financeira quando o inverno chega. Porque a calefação, né? O aquecimento, você sente que a casa está fria porque ele provavelmente não está conseguindo pagar por esse aquecimento, pagar pelo óleo, pagar pela eletricidade, pela madeira. Então você consegue perceber, e esloveno não gosta de demonstrar isso, né? Eles tentam realmente manter que eles estão bem. Então, para você saber que financeiramente alguém está passando por dificuldade, é difícil, porque eles não dão essa abertura. Eles realmente gostam de parecer que eles estão bem. Mas assim, quando você olha a casa a olho nu, assim, tá tudo ok. Não tem essa grande dificuldade. O governo realmente ajuda muito aqui.